Na ajeita, solta no meio pro Felipe Melo, protegeu, sambou, dançou ali na frente da marcação, tocou pro Moisés. Moisés descola o passe, bom passe na direita pro Marcos Rocha, tem espaço pro cruzamento, mandou na área, Davidson! Deu pra você, Cássio, a rede balança, a torcida canta, vibra, meu coração se alegra, e eu sou mais alviverde, porque o alviverde é imponente, Cláudio Witt, 1-0 pra cima dele. Ah, Bruno Massa, era o que a torcida queria, era o que o time merecia, um golaço do Verdão, ótima jogada pelo lado direito do Marcos Rocha, cruzamento, passou por todo mundo, mas não passou pelo Davidson. De pé esquerdo, bico da chuteira, tirou do Cássio e botou no fundo do gol. É o Verdão na frente no Allianz Parque.